Nerdy Code on White 19 in the pre-watch, but I'm select another cycle. Também não é verdade. Sim. Pensei que era uma mentira. Tem 5 minutos até. Não te esqueças daquilo dia que eu te disse. Não é para estás na conversa. Mas agora achas que não foi isso? Isso é bom, às vezes ela toca mal o quê? Como é que a caixa? É uma coisa. Ou é essa? Pode ser a amarela, não faz mal. Ou é tanto? Vamos ter as mocas brancas. Mas pronto. Lá fora tinha que há uma cama ali fechada. Tem que ser economizado. Vamos ver que me dá meu dinheiro. Mas enquanto servir, vamos. Ah. Não tarda muito mesmo a achar, é assim que tu chegares. Jogas o modificador, ainda não.
Eu vou apagar. É 1000 euros? Vê se com brisa tira manchas. Olha, eu já escrever. Nada de tirar manchas, nem que se breve. Que eu já meti aqui em cima. Não é a folha. Não, já nasceu. Não, nessas não. Depois uma folha ali. Essa não estava, era a que estava ali. Matemática está sempre passada. Estamos a dar os estudos, não sei do quê. Estudos. É porque a gente vai ter que ir numa sala, estudar X alunos. É que é estudo. Estudo. Acho que eu já tinha para. É também coisas que eu mais amo. Estudos, eu vou tirar gráfico. É de. Temos que ter um método de cada um. E. Já vai. Até já. E a chave já está amanhã? Não deixe. Agora na fase. Ai, queimou o branco e não meti a boca. O saco. Deixa aqui. Não. Mas é muito bem. É mais completo. Sim, notas. É pra porra. Eu vou apertar a porta.
Let me swear, make me wonder.
First interspin after the pre-wash. Nem demoraste. Okay. Então.
Mas é de quem? Mas é de quem? Se é da mãe ou se é de quem? Queres ajuda? Acho que só podemos baralhar no chão de duas e quatro. Ordem. Ordem de sol. Posso falar isso? Não.
teu quarto. Spin after pre-wash. Let's see the results. Is white. So now, basically, I'm putting Eco White 90 and not much powder is the fashion suit. For this, body wash. I'm using bleach for colors and max spin speed 18 start.
Agora vocês podem que isto não encolhe as vergonhas. Não é por bleach color. A máquina está a trabalhar. Sinto muito, mas a máquina vai estar a babar. Espera aí.
mais. Este tapete depois eu tenho que tirar. Sim, já tive a reparar que há aqui coisas que tenho que tirar. Porque basta uma pontita e é o suficiente para traficar. Noite ou não também foi? É? Tem imagem lá deles, mas... Já agora, não vou mostrar mais nada, pelo amor de Deus, já chega. É? Corra. Agora, deixa eu ter que ver o que é que se passa aqui. Não, só metade. Deixa eu Pronto, aí é tudo falavão. E se ainda vou dizer uma coisa, para não estás assustada? É, estou cheia. Não, está mal dissuada. Também mereço. Oh!
cua. Deixa estar. Isto é que bateu aí. Não é preciso. Não sei nem o que eu vou fazer. Ah, são 5 e 10. Por favor. 5 e 3. Ainda minhas. Ah não, esquece, deixa. Tem. Ó Paulo, tem que apontei. Que tu tremes? Isso é próprio de quando. Tu agora fizeste radioterapia, mas foi à segunda, certo? E é próprio durante umas semanas ou uns meses mesmo, depois ficar com essas coisas. Depois vai desaparecendo com o tempo. Mas. É que não dá. Não tenho forças, porque eu tenho aí, mas eu não tenho forças. Hoje está agoniado e está a dormir mal disposta. E ontem teve diarreia e não sei o que. Se tivesse aí, não conseguia, porque não consigo sair de casa, não estou em condições, não estou em condições. Vamos sentar no chão, na tarde muito. Ah, pois. Pois, tu é que sabes que é que vês tens frio ou não? Estás bem com a dor, não sabes?
Até já carregar por aqui um bocado depois.
Vens à cozinha! Vens à cozinha! Mãe, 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 vai abrir a sala. So hot.
No eagles. Acordado. Acordado. Socorro.
Десь мене втормаш. Dia 90. Portanto, não lança na rua com este frio sem o roubo. Afinal, não chove amanhã. Thank you.
I put on this only. Oh.
céus. E vão inventando santos. Santos era. Santos é nosso ser bom. Já não há mais, então vai começar a ser Nossa Senhora 35, Nossa Senhora 41. É? Há tantos anos que eu nem era os contestados, então vou ter que buscar. Diz eu. Oh, só de pouco, já inventaram o nosso.
Final means I'm put one card this. Half cap, sorry. And this.
I want fast spin. Fecha a porta.
Let's see the results of my report. This time is very touchy. And now Queen, I see. And this clean too, and this white. So, thanks for watching and see you next one. Bye for now.